Olá, seja muito bem-vindo aqui no canal Caio de Carro. Eu sou Caio Queiroz e nesse vídeo trago para você o Peugeot conversível produzido no Brasil. Fabricado no estado do Rio de Janeiro, na cidade de Porto Real, o Peugeot 206 Coupé Cabriolet, de codinome CC, foi produzido em terras tupiniquins de abril de 2001 até 2008. Vamos ver agora como é que é a experiência ao volante nesse conversível, um dos últimos descapotáveis produzidos no Brasil. Seja então muito bem-vindo aqui no canal Caio de Carro. Dentro agora do Peugeot 206 CC, tô aqui com o Tigrilo. Bem-vindo mais uma vez no canal. Vamos dar uma volta nesse conversível de design francês e produção nacional. Para abrir a capota, destrava aqui, destravou ali, nesse botãozinho aqui. A capota vai se abrindo e agora nós estamos de conversível. Entrou. Vamos dar um rolê. Com câmbio manual de 5 marchas. Esse carro tem 1.140 quilos e quando lançado foi o conversível mais barato aí do Brasil, entregando aí uma experiência de condução excepcional. Esse carro, quando o conceito foi apresentado no Salão de Genebra em 98, fez um sucesso extraordinário, ganhou como o conceito conversível mais bonito do salão. Quando chegou no Brasil, o sucesso foi mais do que garantido. É um carro diferente, muita gente até hoje não sabe que o Peugeot 206 tem a sua derivação aí conversível. No Brasil, nós temos o hatch, a perua, que é a SW, o conversível, que é o CC, e depois no facelift, depois de 2008, com a estreia do 207, veio o Passion, que é o sedã. Então essa carroceria foi bem versátil, tendo aí várias opções. O mais legal aqui desse carro é a experiência do cabelo ao vento. Você não tem uma condução tão esportiva e o motorzinho aqui é mais para um uso urbano, um carro de muito estilo e personalidade. O controle do som é aqui na alavanca, onde hoje em dia a grande maioria dos carros fica piloto automático. Atrás tem um porta-copos bastante diferente, nunca vi um porta-copos desse jeito. E chama atenção que tem que destravar aí a capota na hora de dirigir com os cabelos ao vento. Quando estreou no Brasil, o preço dessa unidade zero quilômetro era aí de R$ 49.600 em 2001. Saiu de linha em 2008 custando R$ 55.000. E nesses 7 anos de comércio, em 2004 houve um facelift, mudando principalmente as lanternas do carro. Na Europa, o 206 CC não vinha com motor 1.6 oferecido no Brasil. Ele usava o motor 2.0 de 137 cavalos do Peugeot 306. Em relação ao 206 hatch, o conversível é 113 kg mais pesado, perdendo um pouco de porta-malas, tendo aí 70 litros no bagageiro aqui atrás. Em relação ao 0 a 100, ele é 0,7 segundos mais lento que o hatch. 0 a 100 declarado quando 0 km é de 11,2 segundos. E a velocidade aqui é limitada em 193 km por hora. O legal desse carro é que o hatch vem aí com um tanque de 50 litros, aqui é só 3 litros a menos, 47, o que não muda muito a autonomia, é um carro econômico, só a gasolina, faz aí na casa de 8 a 11 km por litro, com a capota aberta a gente sente levemente uma torção da carroceria. Passaram-se mais de 20 anos
do começo de linha desse carro e o preço continua igual, zero quilômetro. Hoje você vai comprar um desse e continua na casa dos 50 mil reais. É um carro que não desvalorizou e que por onde passa o pessoal chega perguntando, porque a grande maioria não sabe da existência. Pesquisei muito, mas não descobri quantas unidades tem no Brasil do 206cc. CC significa Coupé Cabriolet, que é o que esse carro te permite. Aí, tendo um coupé de dois lugares, mais duas crianças atrás, bastante pequenas. E se tiver mais de 1,60, vai ser difícil. Os 15 kg de torque, eles estão presentes mais em alta rotação. E esse carro é tração dianteira como qualquer outro aí 206. Aqui para mim dirigindo não tem turbulência de vento. Acredito que a turbulência seja mais para quem vai atrás. E é gostoso, é divertido. É um carrinho que é diferente do habitual. Você tem uma relação, você tem uma noção da relação peso e potência aqui desse automóvel? O número quilo dividido por cavalo é o mesmo de uma Saveiro aí 2.0 AP 2004, mesmo número de uma S10 também 2002, 2004, aí aquela 4.6 V6. Só que aqui a proposta é totalmente diferente, é mais diversão, um bate-papo aí com boas companhias. E meu amigo, o que você mais gosta daqui? A experiência de ser conversinho, né? Ah, onde você chega? Ah, a galera olha. Galera olha, não tem jeito, né? Primeiro que é um Peugeot. Segundo... é que é diferente. Que é conversível, né, cara? Ninguém espera. Embora na Europa a Peugeot tenha essa fama de construir carros pequenos e conversíveis, principalmente na década de 90, começo dos anos 2000, aqui a tradição continua. Atualmente o canal Caio de Carro é apoiado por 5 empresas de São José do Rio Preto. Dentre elas, conto sempre comigo com a Morumbi Garage Detail, a Amber Performance e a Vinil Custom. Na parte de produção midiática tem o apoio da KM Media. Se você está pensando em comprar um veículo seminovo, faça já uma consultoria online no site Olho no Carro, onde com o cupom Caio de Carro você tem 10% off. Observe com carinho a descrição abaixo aqui do vídeo, que trago descontos para você. Caio de Carro e seus apoiadores são sempre uma parceria de sucesso. O intuito aqui não é fazer laute, até porque esse carro não tem laute, mas sim sentir a experiência desse carro, que é divertido, né? Quem olha esse carro dá vontade de dirigir. Você quer sentir a experiência dessa liberdade ao volante. A ergonomia é igual a qualquer Peugeot 206, só que na hora de conduzir você sente um pouquinho mais lento e um pouquinho de balanço. De resto, tudo igual. Cameraman aqui atrás adora Peugeot, tem até um 206 SW que ele não troca por nada, só que a dele é 1.4. Para você identificar uma das diferenças desse Peugeot 206, a grade, enquanto nos outros é de colmeia, aqui a gente tem uma grade filetada na frente, embaixo do leãozinho da marca. Gostei demais da experiência ao volante aqui, é divertido, é legal. E por 50 mil reais, um carro para você ter, poder passear domingão de manhã, após uma chuva, com a patroa, devagarinho, curtindo aí a paisagem. Relação custo-benefício, para quem procura isso, acredito que você só vai, não vai encontrar nada melhor. Vai encontrar Puma, GTS, acho que nem aquelas réplicas da 550 Spider dá certo. Agradeço demais aí esse test drive, Tigrilo. Gostei, tinha essa curiosidade de andar de Peugeot conversível e tá mais do que aprovada, a diversão aqui é garantidíssima. Quem quiser um conversível barato, esse aqui é o carro para você curtir
aí na beira da praia, uma cidade encalorada. No final desse teste, vamos fechar a capota. Demora aí 16 segundos e ela vem vindo, tornando aí a carroceria do carro cupê novamente. Fechou. Só trancar aqui e voltou a ser cupê. Valeu, meu amigo. Tamo junto. Tamo junto. Chegamos no fim de mais um vídeo aqui no canal Caio de Carro. Quero saber de você se você teria na sua garagem esse Peugeot conversível. Ter um carro coupé com opção de descapotá-lo é algo bastante raro no Brasil. Deixa aqui nos comentários a sua opinião que eu vou ler cada um. Para deixar o canal ainda mais forte, peço o seu like, a sua inscrição e o compartilhamento desse vídeo. A gente se vê no próximo episódio aqui no canal. Até lá! E um grande abraço, meu brother!